Marcos, esse cemitério de Locusts, você esteve lá? Uma vez, há 25 anos, a mãe do James e eu descemos para supervisionar o descarte. Mas daí os corpos dos grupos estavam cobertos por aquela merda cristalizada. Indestrutível, por assim dizer. Então eles selaram os grupos e foram embora. Olha só, eu quero saber. Você acha que os Locusts voltaram? Ainda não sei. Essa é uma das vantagens de ser velho. Você não precisa ter uma opinião sobre tudo. O vento tá forte. Tá bom, mas ainda não há nada para se preocupar. Fiquem atentos. Espera. O que foi isso? Com certeza, vamos descobrir. Não parecia bem um animal. Nunca disse que sim. Então, mais o quê? Acho que há algo acima de nós. Sim, eu sei. Se acalma. Thank you.
metros para o forte. Pega do outro lado. Vamos, entra! Com vocês, tudo é diversão, hã? Não, ultimamente não. Estaremos seguros aqui até que a tempestade de vento passe. Ninguém tem alergia a pó, né? Não faço ideia. Vamos ver até onde nos leva. Ah, tá brilhando. Só por aqui. O que é isso? Estão bem? Ah, sim, mas eu tô coberto dessa merda. Bom, você tá brilhando agora. Veja pelo lado bom. Vamos lá. O que quer que tenha saído daquela coisa veio por aqui. Espera aí. Tem alguma coisa ali dentro. Abra isso. Não acho que seja uma boa ideia, pai. É. Eu também não. Ai. Caramba, isso é nojento. Os desaparecidos da Jim. Acho que os encontramos. Estão nos usando para algo. Se isso é o que acontece com as pessoas que eles levam... Ah, não, ei, mãe! Ei, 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 calma. Vamos resgatá-la, tá bom? Precisamos achar aquela mina. Vamos. Ah, mais casulos. O que está acontecendo aqui? O que quer que seja, não é um locust. Nunca vi nada parecido. Marcos Feito está presente. Péssimo sinal. Acima de nós! Já disse, fiquem calmos e continuem andando. Não sei bem aonde você quer chegar com isso.
Abaixem-se. Aquela coisa está nos seguindo desde que chegamos aqui. Vou dar um jeito nela. Quê? Como? Ah, tá. Bom plano. Quando ele saltar, devem atirar. Entendido? Tá bom. Aquela coisa, eu não acredito, ela engoliu ele inteiro! Tá legal, parem! Eles o levaram! Mas ele não tá morto. Estão raptando pessoas. E as usando. Já sabemos que o processo leva algum tempo. Então agora, vamos atrás do meu pai. Precisamos dele. E se não conseguirmos resgatá-lo? Então, estaremos por conta própria. Porra! Tá bom. Então qual é o plano? Vamos pra onde o estão levando. E pra onde é? Pro mesmo lugar que ele tava nos levando. Aquele cemitério locuste. Vamos dar fora daqui e localizar aquele que levou o pai. Pessoal, por aqui. Acho que estão entrando cada vez mais no forte. E nós também. Oh, caramba, mais um daqueles casulos.
isso que é? Ei, sai da frente! Ok. Inimigo chegando! Eles continuam se esquivando! Esquerda, esquerda! Tô vendo eles! Toma ela! Quer um conselho? Não encosta mais nos casulos! Ali! Estão por toda parte! Droga! Não acredito nessa merda. É monstro raptando pessoas, coisas que saem de casulos. É, e eu não faço ideia do que está acontecendo. Que bom que não sou a única. Acho que sim, mas tem um monte dessa merda aqui embaixo. Dá pra subir de novo? Não, desçam aí, mas olhem só isso. Ah, cara, você não tava de zoeira. Cuidado, hein? Temos que sair daqui. Então os casulos são incubadoras. Estamos em... E eles saem. Precisamos encontrar meu pai. O quanto antes.
Ótimo. Agora tem meleca de porta. Devagar. Vamos cortar caminho pela meleca. Acho que entrou um pouco na minha boca. O gosto. Como será o gosto? Provavelmente é ruim, né? Porque o cheiro é horrível. E agora está chovendo. Perfeito. Espera, o que foi aquilo? Ali, é aquele! Vamos, atrás dele! Ah, não, mais desses malditos! Seguros? É, acho que sim. Peguei. Ai!
Vamos, por aqui. Ai, merda! Mas que porra! Uau! Acho que vamos ter que atualizar as definições de tudo limpo. Ah, me ajuda aqui com essa coisa. Então a gente segue esse Snatcher. E depois? Daí a gente encontra meu pai, a Reyna e todos os outros que foram capturados. Tá bom, mas e se ele quiser ser seguido? Então tá cometendo um grande erro. Tem uma bolha de meleca lá em cima. E o que há dentro? Eu fico com isso. Deve ser o rádio do meu pai. Vamos, ele deve estar perto. Ali! Está indo para o terminal ferry. Vamos! São muitos! Cheguei!
munição! Pronto, terminamos. Agora vamos pro terminal ferro. Então, de quem era esse forte? Da CGO? A CGO usava ele como hospital de campanha. O forte, na verdade, é de bem antes da CGO, tipo, dos tempos de reis e feiticeiros. Reis e... feiticeiros. Tô tentando ilustrar melhor o contexto histórico aqui.
Vamos ver o que isso faz. Que porra é essa? JD. Mas o que houve aqui? Acho que aprimorou. Dá pra desaprimorar? Lançando granada de fragmentação! Eu tô perdendo! Tô te vendo! Clark, volta pra trás! Ok, acabamos com eles. Eu não gosto desses caras. Por acaso eu saí de um buraco de emergência? Ei, pessoal, venham aqui. Peguei. Sério, venham ver isso. O que é isso? Não é um buraco de emergência. Parece um tipo de ninho. Ah, merda! Oh. Legal. Jogando granada de fragmentação! Vamos! Por aquela porta! Mais deles aqui em cima! Derruba um casulo!
você vai? Ainda não terminamos. Agora é meu. Fragmentação! Peguei você! Ei, pessoal, venham aqui. O que é isso? Não é um buraco de emergência. Parece um tipo de ninho. Merda! Vamos! Por aquela porta! Tem mais deles aqui em cima! Derruba um casulo! Tudo certo! Thank you.
foi uma bagunça. Isso deve ser. Eu diria que é hora de dar o fora daqui. Não vamos conversar sobre o que aconteceu lá atrás, com o Ninho? Tipo, que merda foi aquela? Parecia que estavam se transformando. Peraí, tipo, uma evolução? Mas isso não levaria um bom tempo? Bom, algumas ninfas conseguem se transformar em drones em dias, até mesmo em horas. Então, Juves e drones. Mas Juves e drones de que espécie? Sinto que vamos descobrir logo. Ah, cemitério. Isso é bem auspicioso. Merda, outro ninho! Jogue uma granada lá! Lançando granada de fragmentação! Eu ainda não terminei. Já ainda não terminou, tá me ouvindo? Ah!
atirador! Atirador à esquerda! Para de acabar com isso! Esse já era! Aceita um pouquinho, sim! Toma aí! Pronto! Podemos ir! A definição nova ou antiga? Venha, vamos pro terminal férreo! Agora é meu. Precisamos entrar antes que esse tempo piore. Peguei!
está ele de novo. O rádio do Marcos. Então está por aqui. Vamos! Grandão. Calme. Ah, agora ferrou. Procure abrigo! Cuidado com o Pinho! Beleza! Não consigo me mexer! Procure abrigo! Cuidado com o Pinho! Se Snatcher não fosse o suficiente, agora temos esses pouncers para nos preocupar. Sim, do jeito que tá essa noite, só tende a piorar. Não estoure os casulos!
Aí, quanto mais esperarmos, mais difícil vai ser rastrear aquela coisa. Então tá, vamos ver até onde isso nos leva. Ah, nunca vou me acostumar com isso. Ok, lá vai. Ah, merda! O bonde está aqui. Bom, enquanto estiver funcionando, estaremos seguros. Pronto. Pelo menos o bonde ainda está nos trilhos. Ah, tá de sacanagem. É sério? O contrapeso está arrastando. Vai, eu cuido disso. Aí, você tá bem? Sim. Não. Sinto muito por ter metido seu pai nessa. Se eu soubesse que isso iria... Não, Kate. Se eu soubesse que salvar minha mãe levaria você a talvez perder... Ei, não perdemos ninguém ainda. Não dá pra essa coisa ir mais rápido? Não com o contrapeso arrastando. Contrapeso, é? Peraí, você! Não, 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 não! Bom, essa foi a primeira e última vez que eu ando em um funicular. Hã? Funicular. O quê? É uma palavra. Melhor encontrarmos o Snatcher. Marcos disse que o cemitério dos Locustes era dentro de uma mina, não é? Mas estamos seguindo Snatchers até um museu. Como assim? Ei, estou aberto a sugestões, se alguém tiver um plano melhor. Não. Na verdade, não. E a gente continua seguindo eles.